Solicito ao excelentíssimo vereador Eduardo Lima, segundo secretário desta mesa diretora, que faça a chamada dos senhores vereadores para verificação de quórum. Vereador Cláudio Mescan, Décio Marmiroli, professor Edinho, presente. Edgardo Cabral, Dudu Lima, presente, Fabinho, Hélio Silva, presente, João Maioral, presente, Joel Cardoso, Josué Cardoso, presente, Márcio Brianês, Ronaldo Mendes, Rubem Champan, presente, Udinei Lobo, Sebastião Correia, presente, Dr. Sérgio Rosa, Ulisses Gomes, Rei do Gás, presente, Valdir de Oliveira, Fininho, William Souza, presente. Com quórum suficiente para a abertura dessa sessão, declaro aberta a sessão ordinária dessa terça-feira, 15 de setembro, às 15 horas e 15 minutos. Solicito ao excelentíssimo vereador, professor Edinho, que faça a invocação a Deus. Aqueles que puderem, quiserem, se sentirem à vontade, por gentileza, fique em pé. Professor Edinho, Vossa Excelência pode fazer invocação a Deus? Acho que caiu a conexão dele. Doutor Sérgio Rosa, Vossa Excelência pode fazer, porque o professor Edinho acho que teve uma queda na conexão. Pois não. Nosso Deus e Pai, queremos agradecer, Senhor, por mais essa oportunidade, que colocamos na sua presença, para agradecer pela vida, agradecer tudo que o Senhor tem feito na vida de cada um de nós. Continue, Senhor, abençoando cada cidadão dessa cidade, abençoando todos os vereadores, todas as pessoas que nos ouvem. Queremos aqui, Senhor, agradecer. Nosso coração é de gratidão. Muito obrigado. E tudo isso nós agradecemos em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Feita a invocação a Deus, eu coloco em votação a ata da sessão ordinária do dia 8 de setembro de 2020. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Ronaldo Mendes. Meu voto é contrário. Registrado o voto de Vossa Excelência, o senhor está sem imagens. Se Vossa Excelência puder ativar, eu agradeço. Os demais vereadores também. Aí, vereador, agora sim. Os demais vereadores que estiverem sem imagem, é importante que os senhores, por gentileza, coloquem a imagem. Um voto contrário do vereador Ronaldo Mendes, os demais votos favoráveis, a ata está aprovada. Solicito neste momento questão de ordem do vereador. Professor Edinho. Professor Edinho. Presidente, o meu áudio está muito ruim hoje. Eu não sei se é a minha internet aqui, mas eu acho que eu nem ouvi o senhor passar o início da oração aí, não sei se o senhor passou para mim, mas foi por isso, viu? Eu não ouvi. Tá bom, excelência, fique à vontade. Qualquer coisa, nos avise. Deixa eu ver se eu solicito ao excelentíssimo vereador João Maioral, primeiro secretário dessa mesa diretora, que apresente os documentos e as correspondências apresentadas pelos senhores vereadores ou recebidas por esta Casa de Leis. Emenda número 1 ao projeto de lei 264/2019. Vereador professor Edinho. Emenda número 1 ao projeto de lei 145/2020. Vereador professor Edinho. Ofício solicitando informação à presidência da Câmara. Número 33.
Ofício do Ministério Público, encaminhado também ao presidente da Câmara. Vai ser lido na íntegra, senhor presidente, ou só... Seria interessante fazer leitura desse documento, hein? Para saber o conteúdo dele. Eu solicito ao vereador João Amaral que faça a leitura na íntegra do documento. Ofício, Ministério Público do Estado de São Paulo. Ofício 168/2020. Encaminha a cópia da portaria respectiva e da recomendação expedida. Ministério Público Eleitoral. Procedimento administrativo, portaria 62142000000001/2020-1. O Ministério Público Eleitoral, por intermédio do promotor eleitoral abaixo assinado no uso das atribuições legais e com fundamento nas disposições contidas na portaria PGE nº 1, de 9 de setembro de 2019, que regulamenta o procedimento administrativo, considerando que o Ministério Público é a instituição permanente essencial à função jurisdicional do Estado, incumbindo-lhe a defesa da ordem jurídica e do regime democrático, artigo 127, caput da Constituição Federal. Considerando as atribuições do Ministério Público Eleitoral para atuar em todas as fases e instâncias do processo eleitoral, conforme determinam os artigos 72 seguintes da Lei 75, complementar da 75/93, considerando que, segundo o artigo 105-A, da Lei das Eleições, Lei nº 9.504/1997, os procedimentos previstos e regulados na Lei 7.347/1985 não são aplicáveis em matéria eleitoral, o que afasta a possibilidade de se instaurar inquérito civil nesses casos, inclusive, segundo jurisprudência ainda majoritária, o TSE. Considerando que o procedimento administrativo previsto e disciplinado na portaria PGE nº 1/2019, é um instrumento adequado para viabilizar a consecução de atividades fim conforme o artigo 78 da referida portaria. Considerando que o Ministério Público, na defesa do regime democrático e da legitimidade do pleito eleitoral, pode e deve atuar preventivamente, notadamente acompanhar as legalidades do processo de escolha e registro de candidaturas por partidos e coligações na eleição 2020. Resolve instaurar o presente procedimento administrativo com o objetivo de acompanhar a legalidade do processo de escolha e registro de candidaturas por partidos e coligações nas eleições 2020. Para tanto, determina as seguintes providências. Primeiro, registre-se o presente procedimento em sistema próprio. Segundo, comunique-se via meio eletrônico à Secretaria Especial de Assuntos Eleitorais e ao Procurador Regional Eleitoral da instauração do presente procedimento, encaminhando cópia dessa peça inaugural com a informação do número registrado no SIS, Ministério Público Eleitoral específico. Terceiro, junte-se à recomendação que segue anexo, promovendo-se as devidas notificações a serem encaminhadas por e-mail para todos os partidos políticos discriminados no site www.tsejus.br, partidos. Quarto, providencie-se a juntada de cada planilha Excel dos partidos e consigno que informações mais detalhadas de cada partido podem ser obtidas no próprio referido site em cada partido. Cumpra-se, Sumaré, 12 de agosto de 2020, Denis Henrique Silva, promotor de justiça eleitoral da zona 230. Deixa eu ver, site. O documento está à disposição dos senhores vereadores na secretaria, embora, quando se trata de determinações do Ministério Público ou de orientações, a secretaria está disponibilizando para o gabinete dos senhores e pedindo a ciência dos chefes de gabinete para que a gente mantenha a lisura ao processo democrático das eleições deste ano. Nesse sentido, a Câmara Municipal de Sumaré, senhores vereadores, elaborou, através de todo o corpo jurídico, e desta presidência, com base nas normativas do Ministério Público do Estado Eleitoral e também de todas as normativas do Tribunal de Justiça Eleitoral e de todos os mais órgãos possíveis, um ato da mesa diretora, em meu nome, do vereador João Maioral, do vereador Eduardo Lima e do vereador vice-presidente Edgardo José Cabral. Nesse sentido, esse ato será entregue para todos os vereadores, todos os servidores da Câmara Municipal, para a portaria da Câmara, com as normativas,
para que o prédio da Câmara tenha um funcionamento em período eleitoral, uma vez que nós não temos afastamento, mas que possamos obedecer à normativa e possamos respeitar a disputa de uma forma que respeite o Estado Democrático de Direito e também os eleitores, com uma pluralidade dos partidos que compõem todo o Parlamento Sumarense. Nesse sentido, eu solicito ao excelentíssimo vereador Eduardo Lima que faça a leitura na íntegra do ato da mesa diretora para as eleições deste ano. Vereador Dudu. Ah, sim. O senhor pode ler o ato da mesa na íntegra, por gentileza? Vou ler. Muito obrigado. Só um minutinho. Ato da mesa diretora número 22, de 14 de setembro de 2020. Dispõe sobre as regras a serem observadas pelos agentes políticos da Câmara Municipal de Vereadores de Sumaré diante das eleições municipais de 2020. Considerando a realização das eleições para o prefeito, vice-prefeito e vereadores a serem realizadas nesse ano de 2020, considerando o dever democrático da imparcialidade institucional e de não permitir, por suas ações e pelas ações de seus agentes públicos, a desigualdade e oportunidade entre candidaturas, considerando a legislação eleitoral, a resolução do Tribunal Superior Eleitoral e a jurisprudência eleitoral e a necessidade de regularização das condutas vedadas da instituição e dos seus agentes públicos, a mesa diretora da Câmara, no exercício de suas atribuições legais, bem como a competência que lhe confere, segundo o artigo 3º do artigo 37 da Lei Federal número 9.504, de 30 de setembro de 1997, resolve. Artigo 1º. O presente ato define as regras a serem observadas pelos agentes públicos municipais da Câmara de Vereadores de Sumaré diante das eleições de 2020 para prefeito, vice-prefeito e vereadores. Parágrafo único. Para fim desse ato, considera-se que agente público da Câmara Municipal de Sumaré: 1. Vereador. 2. Servidor titular de cargo em comissão. 3. Servidor titular de cargo efetivo. 4. Prestador de serviço terceirizado. Artigo 2º. A divulgação de ação institucional na Câmara Municipal de Vereadores da atuação de seus agentes públicos somente será admitida se tiver caráter educativo, informativo ou orientação social. Parágrafo único. Considerando-se como ação institucional a decorrente de matéria protocolada e em tramitação na Câmara de Vereadores, sendo vedada a utilização de símbolos que identifiquem candidaturas, candidatos, partidos políticos ou coligações. Artigo 3º. São vedados aos agentes públicos da Câmara Municipal de Sumaré as seguintes condutas. 1. Fixar, colocar ou distribuir material de campanha eleitoral de qualquer candidato no ambiente interno e externo da Câmara Municipal, inclusive janelas e fachadas. 2. Usar as redes sociais ou site ou qualquer outro meio de divulgação institucional, inclusive jornais, rádios e demais espaços contratados pela Câmara Municipal, para veicular propaganda eleitoral de qualquer candidatura ou candidato. 3. Ceder ou usar em benefício de qualquer candidato ou candidata bens móveis ou imóveis pertencentes à administração da Câmara Municipal, ressalva a realização da convenção partidária, sendo nesse caso obrigatoriedade a observação das normas de distanciamento social definidas pelas autoridades sanitárias e demais protocolos de segurança para a prevenção e a infecção, a propagação do COVID-19. 4. Realizar pronunciamentos em sessão plenária, reunião em comissão ou audiências públicas que caracterizem promoção pessoal ou propaganda eleitoral de qualquer candidatura ou candidato. 5. Ceder servidor da Câmara Municipal de Sumaré para partido político ou coligação. 6. Permitir que servidor titular do cargo efetivo, servidor de cargo em comissão e terceirizado da Câmara de Vereadores realizem campanha eleitoral para qualquer candidato ou candidata dentro ou fora do recinto da Câmara Municipal de Sumaré durante o horário de expediente. 7.
colocar propaganda eleitoral de qualquer candidato ou candidata em árvores ou jardins da Câmara, bem como em muros, cercas e tapumes divisórias ou mesmo não lhe causem danos. 8. Fazer ou permitir o uso profissional em favor de qualquer candidatura ou candidato de distribuição gratuita de bens e serviços caráter social custeados ou subvenciados pelo poder público. 9. Usar materiais ou serviços custeados pela Câmara de Vereadores que excedam a prerrogativas consideradas no regimento interno. 10. Guardar, estocar ou acumular material na Câmara de Vereadores ou em suas dependências, referência de campanha eleitoral de qualquer candidatura ou candidato. 11. Usar em reuniões de comissão, audiências públicas ou sessões plenárias de qualquer espécie, adesivos ou outra forma de identificação de qualquer candidatura ou candidato. 12. Usar em ambiente de trabalho, adesivo ou outra forma de identificação de qualquer candidatura ou candidato, com exceção do vereador. 13. Transportar em veículos oficiais da Câmara Municipal de Sumaré material como propaganda eleitoral de qualquer candidatura ou candidato. 14. Utilizar informações de qualquer espécie constantes em banco de dados da Câmara Municipal para divulgação de material de propaganda eleitoral de qualquer candidatura ou candidato, mesmo por meios eletrônicos. Parágrafo único. Presidência da Câmara, ao constatar o desatendimento de qualquer dispositivo por qualquer agente público, determinará a imediata cessão de conduta vedada com a consequência apuração de responsabilidade. Artigo 4º. Fica vedada a veiculação pelos serviços de internet mantidos pela Câmara Municipal de Sumaré de matéria que tenha como característica 1. Transmissão, ainda sob a forma de entrevista jornalística de resultados ou imagens realizadas em pesquisas ou qualquer outro tipo de consulta popular da eleitoral. 2. Propaganda político-partidária. 3. Tratamento privilegiado a candidato, partido político ou coligação. 4. Divulgação de filmes ou qualquer outra propaganda com alusão a críticas a candidato, partido político, mesmo que dissimuladamente. 5. Divulgação de nome de programa que se refira a candidato escolhido em convenção, ainda quando existente, inclusive se coincide com o nome do candidato ou variação nominal por ela adotada. Parágrafo único. A observância das restrições estabelecidas será controlada pelos departamentos responsáveis pela divulgação de matéria escrita ou de imagem via internet ou televisiva e dos áudios via rádio. Artigo 5º. Fica vedado o uso de estacionamento da Câmara por qualquer veículo para que possua adesivo ou outra forma de identificação de candidatura ou candidato ou coligação. Artigo 6º. Subsidiariamente ao disposto nesses atos serão aplicadas as demais normas previstas na lei eleitoral, inclusive quando ao conceito de propaganda eleitoral, aos prazos de vedação previstos na legislação eleitoral. Artigo 7º. Este ato entra em vigor na data de sua publicação. Câmara Municipal de Sumaré, 14 de setembro de 2020. William Souza, presidente. João Maioral, primeiro secretário. Eduardo Lima, segundo secretário. Feita a leitura do ato número 22, de 14 de setembro de 2020, da mesa diretora desta Casa de Leis, eu pergunto se algum vereador gostaria de fazer alguma opinião, algum ponderamento sobre esse ato da mesa diretora lido pelo secretário. Se alguém tem uma posição contrária, algo que queira dizer. Tudo bem para os senhores? A gente tentou criar aqui com o jurídico, principalmente com os especialistas, vereadores, de uma maneira que compilasse as normativas eleitorais e também do Ministério Público, para garantir aos senhores também a liberdade de fazer
todo o trabalho político partidário, mas garantir o trabalho e o bom funcionamento do Legislativo. Senhores, estão me ouvindo? Acho que alguém desligou ali. Só, nós estamos enviando para os senhores, nos celulares dos senhores, por meio da comunicação da Câmara Municipal, o ato na íntegra para que os senhores tenham conhecimento e também estamos enviando ao gabinete e daremos ciência a todos os servidores da Câmara Municipal de Sumaré. Feita a leitura de todos os documentos e todas as correspondências recebidas, terminou, vereador João Maioral, tem mais algum? Sim, presidente. Tem mais documentos? Sim, sim. Pode tem fazer, uma... pode apresentar, excelência. Projeto de lei número 156/2020, autoria Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, dispõe sobre autorização ao Executivo Municipal para abertura de crédito adicional e especial no valor de R$ 185.596,28. Projeto de lei de autoria do prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, projeto de lei número 157/2020, dispõe sobre autorização ao Executivo Municipal para abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 268.987,50. Projeto de lei número 158/2020, vereador Dudu Lima, dispõe sobre a semana de conscientização sobre a doença de Alzheimer e da outras providências. Projeto de lei do vereador Dr. Rubens Champan, projeto de lei número 159/2020, denomina a rua 19 e rua 20, do loteamento Parque Dante Maimiroli de rua José Dias de Carvalho. Projeto de lei número 160/2020, autoria vereador Valdinei Pereira, institui o programa de prevenção à diabetes nas creches e escolas públicas do município de Sumaré. Projeto de lei número 161/2020, autoria vereador Valdinei Pereira, institui o programa de atendimento médico nas creches do município de Sumaré. Projeto de lei de autoria do prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, projeto de lei número 162/2020, dispõe sobre autorização do Executivo Municipal para promover a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do valor de R$ 420.292. Projeto de lei do prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, projeto de lei número 163/2020, altera a denominação dos bens públicos sem alteração de uso para o que consta. Terminada a leitura, senhor presidente. Terminada a leitura dos documentos recebidos por esta casa e apresentados para os senhores vereadores, eu pergunto se existe algum vereador que queira colocar algum projeto de lei em regime de urgência. Não tendo nenhum vereador para colocar projeto de lei em regime de urgência, temos o pedido de urgência do projeto 156 de 2020, 157 de 2020, 162 de 2020, 163 de 2020, de autoria do excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben. Eu pergunto quais vereadores gostariam de assinar o pedido de urgência. O pedido de urgência, não está em discussão, apenas as assinaturas do projeto de lei do prefeito. Os vereadores que querem assinar o pedido de urgência, levantem a mão, por gentileza, para que a gente possa constar em ata os nomes dos senhores. Vereador Rodinei,
vereador Josué, vereador Joel, vereador Ulisses, vereador Ney, vereador Tião, vereador Fabinho, vereador Pastor Edgardo, vereador Professor Edinho, vereador Eduardo Lima. Eu também. Questão de ordem, presidente. Ronaldo Mendes também. Vereador Ronaldo Mendes. Obrigado, presidente. Obrigado, senhor. Eu também quero assinar, vereador William. Mais algum vereador gostaria de assinar os pedidos de urgência? Então, os vereadores que subscrevem o pedido de urgência, o vereador Rudinei, o vereador Josué, o vereador Joel, o vereador Ulisses, o vereador Ney, o vereador Sebastião, o vereador Fabinho, o vereador Edgardo, o vereador Professor Edinho, o vereador Eduardo Lima, o vereador Ronaldo e o vereador William Souza. 12 assinaturas é o número suficiente. Vereador Cláudio Mescan, 13 vereadores é um número suficiente para sua apresentação em plenário. Feita a lei, pergunto mais uma vez se algum vereador gostaria de colocar algum projeto de lei em regime de urgência. Não havendo vereador para colocar o projeto de lei em regime de urgência, solicito ao vereador Eduardo Lima que faça a leitura das indicações apresentadas pelos senhores vereadores. Indicação 3.943, até a indicação. ...3.991, todas do vereador João Maioral, diverso, indicação 3.992... ...e 3.993, vereador Hélio Silva, diverso, indicação 3.994... ...até a 3.996, todo vereador Sérgio Rosa, diverso, indicação 3.997... ...vereador professor Edinho Lombada, indicação 3.998... ...vereador Hélio Silva, asfaltamento, indicação 3.999... ...vereador Dudu Lima, sinalização... Indicação 3.000, indicação 4.000. Vereador Hélio Silva, redutor de velocidade, indicação 4.001. Até a indicação 4.005, todos os vereadores Valdir de Oliveira, diverso, indicação 4.006 e 4.007. Vereador Sérgio Rosa, diverso, indicação 3.000, ou, corrigindo, indicação 4.008. Até a indicação 4.014, todos os vereadores Fabinho, diverso. Indicação 4.015, vereador Dudu Lima. Reparo na iluminação, indicação 4.016 e 4.017, vereador Valdir de Oliveira. Diverso, indicação 4.018, vereador Sérgio Rosa. Realização de recapeamento, indicação 4.019 até a 4.022, todas do vereador Dudu Lima. Diverso, indicação 4.023 até a indicação 4.024, todas do vereador Rosa. Diverso, indicação 4.025, vereador Valdir de Oliveira, retirada de lixo, indicação 4.026, vereador Cláudio Mescan, construção de lombada, indicação 4.027 e 4.028, vereador Sérgio Rosa, diverso, indicação 4.029 e 4.030, vereador Fabinho, diverso, indicação 4.031 até a indicação 4.034, todos os vereadores Ney do Gás, diverso, indicação 4.035, vereador João Cardoso, redutor de velocidade, indicação 4.036 e 4.037, até a 4.038, todos os vereadores Sérgio Rosa, diverso, indicação 4.039, vereador William Souza, retirado em turno, indicação 4.040, vereador Sérgio Rosa, operação Taburaco, indicação 4.041, até a indicação 4.046, todos os vereadores William Souza, diverso, indicação 4.044 e 4.040, indicação 4.047 e 4.048, vereador Edgardo Cabral, diverso, indicação 4.049 e 4.050, vereador William Souza, diverso, indicação 4.051 e 4.052, vereador Edgardo Cabral, diverso, indicação 4.053 e 4.054, vereador William Souza, iluminação, indicação 4.055, vereador Edgardo Cabral, reparo na pavimentação, indicação 4.056,
Vereador William Souza, limpeza de boca de lobo, indicação 4057 até a 4059. Todos Edgar José Cabral, diversos, indicação 4060. Vereador William Souza, iluminação, indicação 4061. Vereador Ulisses Gomes, instalação e troca de lâmpada. Indicação 4062 até a indicação 4067. Todas o vereador Dudu Lima, diversos, indicação 4068. Professor Edinho, redutor de velocidade, indicação 4069. Vereador Professor Edinho, lombada, indicação 4070. Até a indicação 4072, o vereador Rubem Champan, diversos, indicação 4073, vereador Joel, obra de asfaltamento. Lido todas as indicações, seu presidente. Feita a leitura de todas as indicações apresentadas pelos senhores vereadores, solicito ao vereador João Maioral que submeta ao plenário a apreciação dos requerimentos apresentados pelos senhores vereadores. Requerimento número 28/2020, vereador William Souza. Senhor vereador, eu solicito que o senhor faça a leitura, por gentileza, na íntegra do requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, considerando que é papel desta Casa de Leis legislar no município de Sumaré, bem como realizar a fiscalização dos serviços públicos municipais para garantir a qualidade dos mesmos. Nesse sentido, inclui-se o saneamento básico de responsabilidade da empresa concessionária Odebrecht BRK Ambiental. Considerando que é de interesse desta Casa de Leis contribuir com melhorias nos serviços públicos prestados para o cidadão sumarense, a fim de proporcionar melhorias que beneficiem os munícipes conforme previsto em contrato de concessão pública. Pelo presente e na forma regimental, requeiro, após ouvido o plenário, que seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal e a ele solicitando que encaminhe a empresa Odebrecht BRK Ambiental o seguinte questionamento desta Casa de Leis. Primeiro, qual o valor total da outorga estipulada no contrato de concessão com a Odebrecht BRK Ambiental? Segundo, deste valor total, quanto já foi pago para a empresa Odebrecht BRK Ambiental até o presente momento? Terceiro, qual o valor previsto que ainda será pago até a data fim do contrato? Quarto, quais são os prazos e condições de pagamento? Algum desses parâmetros foi descumprido? Quinto, quais taxas, termos de ajustamento de conduta relacionados ao saneamento básico estão em vigência? Solicito cópia do inteiro teor. Sala das sessões, 15 de setembro de 2020, William Souza, vereador, presidente, Partido dos Trabalhadores. Senhores vereadores, o requerimento de número 28 de 2020 da autoria deste vereador está em discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, presidente. Vereador Rodinei Lobo. Eu só queria pedir para o nobre vereador se eu podia subscrever ele. Com todo prazer, excelência. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Ronaldo Mendes. Estou nessa mesma linha do vereador Rodinei Lobo. Peço sua autorização para que possa estar subscrevendo, por conta que se trata de um requerimento de extrema importância para o nosso município. Com todo prazer, vereador Ronaldo Mendes. Questão de ordem do vereador Joel. Eu também gostaria de estar assinando junto com o presidente esse requerimento, presidente. Com todo você, prazer, presidente. Vereador Joel Cardoso. Vereador Joel, presidente. Questão de ordem do vereador Josué Cardoso. Eu também peço a Vossa Excelência a permissão de estar subscrevendo. Com todo prazer, a assinatura de Vossa Excelência vai somar na força de investigação desta casa. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Ulisses. Eu também peço autorização para assinar esse requerimento, que ele é de grande importância e de grande relevância para a nossa comunidade. Prazer ter a assinatura de Vossa Excelência somando nessa investigação. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Sebastião Correia. Obrigado. Eu também gostaria de ter autorização para subscrevê-lo. É um prazer ter a assinatura de Vossa Excelência também. Vereador professor Edinho. Eu também aqui quero primeiramente parabenizar o senhor por essa relevância aí no seu requerimento e eu peço para assinar junto. Grande prazer, vereador. Muito obrigado. Eduardo. Questão de ordem, vereador Eduardo Lima. Gostaria de poder subscrever o requerimento. Com todo prazer, a assinatura de Vossa Excelência também será um prazer.
Pinotti, presidente. Pessoal de ordem do vereador Neido Gás. Gostaria de pedir permissão também para subscrever esse requerimento e parabenizar a Vossa Excelência pela atitude. Muito obrigado, vereador. Será um prazer a assinatura de Vossa Excelência também. Obrigado. Jorge, presidente. Questão de ordem do vereador Márcio Brenes. Gostaria de subscrever. E se fosse possível, se a Câmara pudesse depois me disponibilizar uma cópia dele, ou no WhatsApp mesmo? Claro, já vou pedir para a comunicação enviar para Vossa Excelência o requerimento, né? O senhor quer? Isso. Sim, será um prazer. Senhor presidente. Vereador João Amaral. Também peço autorização, parabenizo o nobre vereador pelo brilhante requerimento e peço autorização para assiná-lo. Será um prazer ter a assinatura de Vossa Excelência. Sim. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Rubens Champan. Eu estou na mesma linha, presidente. Vossa Excelência permitir que eu assine junto com o senhor. Obrigado, vereador. Será um prazer a assinatura de Vossa Excelência. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Fabinho. Eu gostaria de autorização do nobre presidente para subscrever o seu requerimento. Prazer ter a assinatura de Vossa Excelência, vereador. Pelota, presidente. Questão de ordem, vereador. Eu, Neiro Gás. Vereador Neiro. Sim. Era só uma dúvida para o vereador Edinho se aquilo que ele está tomando no canudinho é um drink. O requerimento continua em discussão de número 28 de 2020. Senhores vereadores, eu percebi que é unânime na casa, quem pediu questão de ordem? Acho que foi só. Os pedidos que nós fazemos aqui nesse requerimento é de extrema importância, até porque foi aprovado agora no Congresso Nacional o marco do regulamento do saneamento do nosso país. E isso haverá discussão ampla do debate das empresas que cuidarão do saneamento de todo o nosso país. A cidade de Sumaré já deixou de ser departamento de água e esgoto para ser o Odebrecht BRK. E é muito importante nessas perguntas que nós fazemos no requerimento sobre os valores da outorga, sobre os valores de pagamento, sobre os cumprimentos de TAC, que são obrigações explícitas da empresa BRK, da empresa Odebrecht. Nesse sentido, eu peço o voto favorável de Vossas Excelências para que a gente possa estar atento a essas transições financeiras da empresa de obrigações com o município de Sumaré. Nesse sentido, o requerimento continua em discussão. Não havendo mais oradores, ele está em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários que se manifestem. Está aprovado por toda esta casa. Solicito ao vereador João Maioral que siga fazendo a leitura dos requerimentos. Vereador João Maioral, Vossa Excelência pode fazer a leitura dos requerimentos? O microfone do senhor está desligado. Desculpa aí. Imagina. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré. Então, eu vou voltar a falar aqui. É o requerimento de número 29/2020 do vereador presidente William Souza. Solicito a Vossa Excelência a gentileza de ler na íntegra o requerimento. Sim. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, considerando que é papel desta Casa de Leis legislar no município de Sumaré, bem como realizar a fiscalização dos serviços públicos municipais para garantir a qualidade dos mesmos. Nesse sentido, inclui-se o saneamento básico de responsabilidade da empresa concessionária Odebrecht BRK Ambiental. Considerando que este parlamentar mantém preocupação constante com o equilíbrio econômico e financeiro dos prestadores de serviços públicos nesse município, bem como de todo cidadão sumarense. Considerando que é de interesse deste parlamentar contribuir com as melhorias nos serviços públicos prestados para o cidadão sumarense, cujo objetivo é proporcionar cada vez mais qualidade a fim de beneficiar os munícipes conforme previsto em contrato de concessão pública. Pelo presente, na forma regimental, requeiro, após ouvido o plenário, que seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal e a ele solicitando que encaminhe a empresa Odebrecht BRK Ambiental os seguintes questionamentos desta Casa de Leis.
Primeiro, quais valores financeiros referentes à entrada de caixa da empresa Odebrecht BRK Ambiental desde que assumiu o contrato de concessão junto ao município de Sumaré? Segundo, quais os valores financeiros referentes à saída de caixa da empresa Odebrecht BRK Ambiental desde que assumiu o contrato de concessão junto ao município de Sumaré? Sala das sessões, 15 de setembro de 2020, William Souza, vereador presidente. O requerimento de número 29 de 2020, da autoria deste vereador, está em discussão. Senhores vereadores, eu peço o voto dos senhores e também aqueles que puderem subscrever. A pergunta para a empresa BRK ela é muito importante nesse requerimento a qual eu faço. Quais os valores financeiros referente à entrada de caixa da empresa Odebrecht BRK Ambiental desde que assumiu o contrato de concessão junto ao município de Sumaré? E a segunda pergunta, quais os valores financeiros referente à saída de caixa da empresa Odebrecht BRK Ambiental desde que assumiu o contrato de concessão junto ao município de Sumaré? Por que essas perguntas? A gente precisa ter uma ciência, essa casa de leis principalmente, sobretudo para quando a empresa fala de desequilíbrio econômico-financeiro. Para a gente entender um desequilíbrio econômico-financeiro, nós precisamos ter os argumentos nas mãos. E, nesse sentido, é importantíssimo saber quais são os valores de entrada e os valores de saída da empresa, para que tenhamos em nossas mãos todo o diagnóstico financeiro da empresa, para que não tenhamos uma surpresa por uma matéria jornalística dizendo que é necessário um aumento da conta de água ou que é necessário a cobrança da taxação de água em alguns lugares. Eu tenho reclamação de muitos empresários da cidade que estão sendo obrigados a construir estações de tratamento de esgoto em alguns empreendimentos e que, segundo informações, logo serão desativadas. E outros bairros que precisam também de uma ligação de água, de esgoto, sendo cobrado dos moradores umas taxações absurdas. Então, é necessário que a gente olhe para a questão do saneamento da cidade com muita responsabilidade. Nós temos que facilitar a vinda de novos empreendimentos e empresas para a cidade de Sumaré, sem que a dificuldade seja o saneamento, sem que a dificuldade seja o tratamento de esgoto e sem que a dificuldade seja a água. Trazendo novas empresas para o município, e trazendo novos empreendimentos, podemos garantir geração de emprego e geração de renda. E o obstáculo não pode ser a empresa concessionária de água e esgoto. Sobretudo, é necessário também discutir que a periferia da cidade precisa e necessita ter a ligação de água. E não pode ter dois pesos e duas medidas de forma muito diferente de acordo com o desequilíbrio econômico que a população da nossa cidade passa. Há um exemplo, posso citar, quando vai regularizar um bairro como, por exemplo, a Vila Operária, ou como Nova Esperança, aí perto, vereador Fabinho, ou como bairros perto, como Salerno e outros bairros, nós temos que colocar a responsabilidade para a concessionária. Não pode atribuir ao morador um serviço que ele não tem obrigação de se fazer de acordo com o novo marco do regulamento de saneamento e de acordo com leis como, por exemplo, o REUR. Então, eu cito 79 bairros que ainda não têm o saneamento básico garantido na cidade de Sumaré. É necessário um avanço no saneamento. Quando se tem esgoto tratado e água tratada, se fala de saúde pública. Água não é mercadoria. Então, é necessário, nesse requerimento, a gente entender um diagnóstico financeiro para que possamos fazer um diagnóstico das empresas que querem vir para o nosso município, dos empreendimentos que serão construídos ou que estão sendo construídos e também de regularizações fundiárias que devem acontecer no município. Nesse sentido, o requerimento pergunta dois pontos importantes. Quanto que a empresa arrecada desde o momento que ela entrou, mensalmente, e quanto que a empresa gasta mensalmente, para que tenhamos um diagnóstico financeiro e não sermos surpreendidos por um desequilíbrio econômico-financeiro. Peço o voto de vossas excelências para que essa casa possa estudar essa questão de ordem do vereador João Carlos. Mas nessa pergunta que o senhor fez nesse requerimento, o senhor está pedindo a questão do equilíbrio. O senhor citou mais alguns pontos aí
de fazer citação, mas não está nesse requerimento, tá? Não, excelência, eu até estou preparando um requerimento para semana que vem, tá. Mas esse aqui eu estou perguntando a entrada financeira e saída para a gente ter um diagnóstico. Mas a semana que vem eu vou apresentar das estações também. Tá bom. Eu gostaria de estar assinando junto com o presidente esse requerimento também. Muito obrigado, excelência, é um prazer. Vereador Joel Josué está pedindo questão de ordem. Senhor presidente, é para assinar também, Vossa Excelência se permitiu, eu gostaria de assinar esse requerimento também. É um prazer ter a assinatura de Vossa Excelência. Está em discussão. Pelota, presidente. Questão de ordem, vereador Ney do Gás. Quero parabenizar Vossa Excelência pelo requerimento e solicitar também para mim subscrever. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem também, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Ney do Gás já fez uso da palavra. Vereador João Maioral com a palavra. Também parabenizo o presidente pelo requerimento e peço também autorização para assinar o referido requerimento. Tá? É um prazer ter a assinatura de Vossa Excelência. Questão de ordem, senhor presidente. Vereador Ulisses Gomes. Parabenizo aí pelo requerimento e peço autorização para subscrevê-lo. Vamos junto essa batalha, porque essa empresa não é fácil. A assinatura de Vossa Excelência vai somar na discussão que temos. Senhor Jorge, presidente. Questão de ordem do vereador, professor Edinho. Também parabenizo pelo requerimento e peço para assinar junto. Prazer a assinatura de Vossa Excelência. Requerimento continua em discussão. Vereador Rubens Champan com a palavra. O microfone do senhor está desligado, excelência. Vereador, o vereador Rubens Champan, a Vossa Excelência está desligado o microfone. Senhor presidente, pronto, voltou aqui. Gostaria de pedir para subscrever também e pedir também que seja encaminhado para o meu gabinete a cópia do devido requerimento, por favor. Faremos isso imediatamente, excelência. O requerimento continua em discussão. Não havendo mais oradores em votação, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado por toda esta casa. Solicito ao vereador João Maioral que inicie a leitura das moções apresentadas pelos senhores vereadores. Vereador João, está desligado o microfone de Vossa Excelência. Moção de apelo número 105/2020 do vereador Ney do Gás. Senhor presidente, senhores vereadores, tendo em vista que o programa Bom Prato do governo do Estado de São Paulo foi criado em dezembro de 2000, com o objetivo de oferecer à população de baixa renda refeição saudáveis de alta qualidade a custo acessível. Considerando que o programa é coordenado pela Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social e conta com uma rede de 58 restaurantes em funcionamento, sendo 22 localizados na capital, 11 na Grande São Paulo, 8 no litoral e 17 no interior. Tendo em vista que o sucesso do restaurante Bom Prato se deve ao preço da comida, que apresenta ótima qualidade na forma de refeição completa, de alto teor calórico, composto de arroz, feijão, carne, legumes, salada, farinha de mandioca, pão, frutas da época e suco ao custo de apenas R$ 1,00, além do café da manhã, em que são servidos café com leite achocolatado ou iogurte, pão com margarina, requeijão ou frios, e uma fruta da estação pelo preço de 50 centavos. Considerando que a instalação de um restaurante da rede Bom Prato, em Sumaré, o governo estadual estará colaborando para amenizar a situação alimentar de um número significativo de pessoas em situação de desemprego, subemprego, aposentados de baixa renda e crianças de famílias necessitadas, tanto do município de Sumaré como das cidades próximas, como Nova Odessa, Hortolândia, Paulina, Monte Moro, Americana e Santa Bárbara do Oeste. Tendo em vista que, através da implantação do programa na região, muitas famílias carentes de baixa renda poderiam obter uma alimentação de qualidade e rica em nutrientes, garantindo-se o amparo social da população vulnerável. Proponho à mesa, na forma regimental, depois de ouvir o plenário, esta moção de apelo ao excelentíssimo senhor governador João Dória, da seguinte forma enunciada.
A Câmara Municipal de Sumaré apela ao excelentíssimo senhor governador João Dória pela implantação e instalação do restaurante Bom Prato na cidade de Sumaré, remetendo-se cópia deste documento à Célia Parnes, atual secretária de Estado de Desenvolvimento Social de São Paulo. Sala das Sessões, 14 de setembro de 2020, Neido Gás, vereador. Agora. A moção de apelo de autoria do vereador Neido Gás, de número 105 de 2020, está em discussão. Não havendo oradores, ela está na ordem o autor da moção. Quero aqui pedir os votos favoráveis dos nobres pares, uma vez que esse restaurante do Bom Prato tem várias cidades do nosso estado, e visando que nossa cidade tem um alto número de pessoas de baixa renda, seria uma maneira de estar ajudando essa população, uma vez que esse Bom Prato seja instalado no nosso município. Então, quero aqui fiz essa moção de apelo, cobrando ao nosso governador que mande para nosso município também um restaurante Bom Prato. Desde já agradeço o apoio dos nobres. A moção de apelo de número 105 de 2020, de autoria do vereador Neido Gás, continua em discussão. Não havendo oradores, em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Está aprovada por esta casa. Solicito ao vereador João Amaral que siga fazendo a leitura das moções. Vereador, está desligado o microfone de Vossa Excelência. Moção número 106/2020 do vereador Dudu Lima. Moção de congratulação ao grupo social Amigos em Ação. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, tenho a grata satisfação de apresentar votos de congratulação ao grupo social Amigos em Ação pela realização da campanha de arrecadação de alimentos, produtos de higiene, materiais de limpeza, em solidariedade às famílias que estão passando por dificuldade devido à pandemia de Covid-19 e ao isolamento social. O grupo social Amigos em Ação é formado por empresários, comerciantes e amigos da região do Jardim da Luz, Maria Antônia, que tem o objetivo de realizar em conjunto com a sociedade ações em prol da população sumarense. O grupo se destaca em nossa comunidade desde 2011 pela realização, entre outros, do evento conhecido como Festa das Crianças, uma ação voltada para proporcionar alegria às crianças, fomentando o espírito de solidariedade em nossa comunidade. A festa acontece anualmente no dia 12 de outubro em frente à paróquia Santa Clara de Assis, no Jardim Amélia. Diante dos desafios enfrentados durante a pandemia de Covid-19, o grupo vem reunindo voluntários, apoiadores e patrocinadores para promover relevantes ações organizadas de solidariedade aos mais necessitados. Desde o início da quarentena até o presente momento, o grupo registrou a arrecadação de 3.928 quilos de alimentos, produtos de higiene pessoal e de limpeza. Dessa forma, conseguiu atender cerca de 268 famílias. Manifesto meus agradecimentos ao grupo Amigos em Ação e a todas as pessoas que têm participado desta nobre iniciativa, destacando o imenso valor de atitudes de solidariedade desta natureza, em momentos de dificuldade como este que enfrentamos. Sendo assim, requeiro na forma regimental, depois de ouvido o plenário, que conste da ata dos trabalhos a referida moção de congratulação ao grupo social de Amigos em Ação pela realização da campanha de arrecadação de alimentos, produtos de higiene, materiais de limpeza em solidariedade às famílias que estão passando por dificuldades devido à pandemia de Covid-19 e ao isolamento social. Requeiro, por fim, que seja encaminhada cópia à entidade homenageada nos termos desta propositura. Sala das Sessões, 15 de setembro de 2020, Dudu Lima, vereador. A moção de votos de congratulação ao Grupo Social Amigos em Ação, de autoria do excelentíssimo vereador Eduardo Lima, está em discussão. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o autor da moção. Senhor presidente, o Grupo Amigos em Ação, ela é mais um grupo do município de Sumaré, que de forma da sociedade organizada vem realizando esta ação desde o início da quarentena, muito importante. Já conseguiu arrecadar aí quase 4 mil quilos de alimento e distribuir esses 4 quilos de alimento entre várias famílias do nosso município.
E assim, a gente, eu agradeço extremamente o grupo social, todos aqueles que ajudaram também o Amigos em Ação a recolher esses alimentos e distribuir esses alimentos de forma organizada para aquelas famílias que realmente necessitam. Parabéns aí ao Grupo Social Amigos em Ação por essas ações que vem tomando, não só nesse momento difícil, todas as outras ações que o grupo vem tomando, mas eu vejo que ele teve um papel muito importante desde o início dessa quarentena. Muito obrigado, presidente. A moção de congratulação ao Grupo Amigos em Ação do vereador Eduardo Lima segue em discussão. Não havendo mais oradores, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Está aprovado por toda esta casa. Temos uma moção de pesar de número 104 de 2020. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Sebastião Correia. Eu gostaria que essa moção fosse lida na íntegra, por favor. Esta Casa de Leis não faz leitura das moções de pesar, porque automaticamente são aprovadas pela mesa diretora. Mas como se refere a um pedido de um parlamentar, eu solicito... O senhor não tem aí, né, vereador João? Não? Não tenho. Tá, porque, como é de costume, né, ela fica só na mão da presidência. Eu farei a leitura, então, conforme o pedido de Vossa Excelência. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, é com profunda tristeza que requeiro a Vossa Excelência que, após ouvido o plenário, registre nos anais dessa casa a presente moção de pesar ao senhor José de Oliveira Lage, nascido em Timóteo, estado de Minas Gerais, no dia 24 de maio de 1957, faleceu em 7 de setembro de 2020 no Hospital das Clínicas da cidade de São Paulo, após contaminação pelo Covid-19. Era filho de Laurita Procópio de Arruda e irmão de Sônia Maria Lage Costa. Mudou-se para Sumaré em 1970 e, mais tarde, no dia 16 de janeiro de 1981, casou-se com Herotildes de Brito da Silva Lage, com quem teve dois filhos, Gisele da Silva Lage e Gerson da Silva Lage. Em Sumaré, trabalhou nas empresas Eletrometal, Aços Finos, atualmente Vilares Metals, Texcolor, beneficiadora de tecidos, e Tema Terra, maquinaria limitada. Também trabalhou em Louveira, na empresa Lourenção Cranes, equipamentos e serviços limitada. Esportista, amante do futebol, destacou-se nos times amadores de nossa cidade como zagueiro, firme e leal. Era um grande amigo, amado por todos que o conheciam. Em sua vida, sempre prezou pela honestidade e virtude que exigia de seus filhos. Por todos esses motivos, não poderia deixar de prestar essa singela homenagem. Sala das Sessões, 15 de setembro de 2020, Tião Correia, vereador. Feita a leitura da moção de pesar e concluindo as moções apresentadas pelos senhores vereadores, eu digo aos senhores vereadores que, caso os vereadores queiram subscrever qualquer uma das moções apresentadas, devem se dirigir à Câmara Municipal até amanhã, quarta-feira, na Secretaria, no horário de expediente, para que possa fazer as suas assinaturas. Eu pergunto se algum vereador gostaria de se inscrever no expediente para fazer o uso da palavra. Não havendo inscrição no expediente, eu declaro encerrado o expediente às 16 horas. Questão de ordem do vereador Eduardo Lima. Tendo visto o bom andamento da sessão, peço que o senhor aprecie o plenário para que a gente passe direto à ordem do dia. O pedido de Vossa Excelência é regimental. Eu pergunto aos senhores vereadores, aqueles que aprovam ir direto para a ordem do dia, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovada a passagem direta para a ordem do dia. Declaro encerrado o expediente às 16 horas e 13 minutos. Solicito ao vereador Eduardo Lima que faça a chamada dos senhores vereadores para que façamos a verificação de quórum. Vereador Cláudio Mescan, Décio Marmiroli, professor Edinho, Edgardo Cabral, Dudu Lima presente,
Fabinho. Presente. Hélio Silva. Presente. João Maioral. Presente. Joel Cardoso. Presente. Josué presente. Cardoso. Presente. Márcio Brianês. Presente. Ronaldo Mendes. Presente. Presente. Rudinei Lobo. Sebastião Correia. Presente. Doutor Sérgio Rosa. Ulisses Gomes. Presente. Ney do Gás. Valtir de Oliveira. Presente. Fininho. Presente. William Souza. Concordo o suficiente para a reabertura dessa sessão. Declaro reaberta a sessão às 16 horas e 14 minutos. Senhores, temos 4 pedidos de urgência antes da ordem do dia. O primeiro pedido de urgência está assinado por 13 vereadores. Eu solicito ao secretário que faça a leitura do requerimento de urgência. Pedido de urgência especial nos termos do artigo 243 seguintes do regimento interno desta casa, requeremos a vossa excelência, após ouvir do plenário, a tramitação em regime de urgência especial da seguinte matéria. Projeto de lei número 156/2020, autoria excelentíssimo senhor prefeito Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben. Mensagem número 24/2020, dispõe sobre autorização ao Executivo Municipal para promover a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 185.596,28. O pedido de urgência da matéria fundamenta-se na própria mensagem que acompanha a matéria. Sala das Sessões, 15 de setembro de 2020. Feita a leitura. Feita a leitura do requerimento de urgência, eu coloco o requerimento de urgência em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários ao requerimento se manifestem. Um voto contrário do vereador Márcio Júnior Brianês, dois votos contrários do vereador Décio, o vereador Sérgio Rosa, 3, vereador Valente Faria, 4, 4 votos contrários ao requerimento de urgência. O restante dos votos favoráveis está aprovado o requerimento de urgência. Solicito ao secretário... Não, tem que ser eu, vereador João. Pergunto aos pareceres, Comissão de Justiça e Redação, vereador Ronaldo Mendes, presidente. Parecer de vossa excelência. Meu parecer é favorável, presidente. Vereador Rudinei Lobo. O senhor pode abrir o microfone para registrar, por gentileza? Favorável. Favorável, vereador Joel Cardoso. Favorável, presidente. Favorável. Vereador de Comissão de Finanças e Orçamento, parecer, vereador Rodinei Lobo. Favorável. Vereador Ulisses. Mais uma hora, só que eu tomei meio assim. Vereador Ulisses, o voto de vossa excelência. Opa, uma hora do outro. Mais forte também, vereador Edinho, vossa excelência está com o microfone ligado, por gentileza, se puder desligar. Vereador Ulisses, eu preciso do voto do senhor. Vereador Ulisses, o voto do senhor no parecer de Comissão de Finanças e Orçamento. Favorável. Vereador professor Edinho, voto de vossa excelência. Favorável, presidente. Favorável, Comissão de Justiça e Redação. Redação final, vereador Ronaldo Mendes, Rudinei Lobo e Joel Cardoso, votos favoráveis, então os pareceres das comissões são favoráveis. Eu coloco neste momento em discussão o projeto de lei de número 156 de 2020, de autoria do prefeito Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, que dispõe sobre autorização ao Executivo Municipal para promover a abertura de crédito adicional e especial
no valor de R$ 185.596,28. Está em discussão. Não havendo oradores em votação, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Um voto contrário do vereador Décio Marbrioli, vereador Márcio Brenes, vereador Dr. Sérgio Rosa, vereador Valei e Faria Filhinho, 4 votos contrários ao projeto de lei. Está aprovado com apenas 4 votos contrários, os demais votos favoráveis. Segundo pedido de urgência. O requerimento de urgência está assinado por 13 vereadores. Solicito ao secretário que faça a leitura do requerimento de urgência na íntegra. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, pedido de urgência especial. Nos termos do artigo 243, seguinte do regimento interno desta casa, requeremos a vossa excelência, após ouvido o plenário, a tramitação em regime de urgência especial da seguinte matéria. Projeto de lei número 157/2020, autoria excelentíssima do senhor prefeito municipal, Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben. Mensagem número 25/2020, dispõe sobre autorização ao Executivo Municipal para promover a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente, no valor de R$ 268.987,50. O pedido de urgência da matéria fundamenta-se na própria mensagem que acompanha a matéria. Sala das Sessões, 15 de setembro de 2020. O requerimento de urgência assinado devidamente pelos senhores vereadores está em discussão. Não há vereadores em votação. Os favoráveis ao requerimento de urgência permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Voto contrário, vereador Márcio, vereador Décio, vereador Dr. Sérgio, vereador Valei Ufini. 4 votos contrários ao requerimento de urgência. Os demais votos favoráveis, está aprovado o requerimento de urgência. Feita a aprovação do requerimento de urgência, colheremos agora os votos das comissões. Vereadores da Comissão de Justiça e Redação, vereador Ronaldo Mendes, o seu voto. Seu parecer, vereador Ronaldo Mendes. Vereador Rudinei Lobo. Favorável. Vereador Joel Cardoso. Favorável. Com 2 pareceres favoráveis, Comissão de Justiça e Redação, parecer favorável. Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Ulisses Gomes. Favorável, senhor presidente. Registrado, vereador Rudinei Lobo. Favorável. Vereador professor Edinho. Favorável, presidente. Com os pareceres favoráveis da Comissão de Finanças e Orçamento, Comissão de Justiça e Redação, redação final, o Ronaldo Mendes, Rudinei Lobo, Joel Cardoso, parecer favorável, está aprovado pelas comissões com os pareceres favoráveis. Com os pareceres favoráveis da matéria, eu coloco em discussão o projeto de lei 157 de 2020, de autoria do prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rosa Dalben, que dispõe sobre autorização ao Executivo para promover a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente, no valor de R$ 278.987,50. Está em discussão. Não havendo oradores, está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado por toda esta casa o crédito adicional. Segundo o item da ordem, questão de ordem do vereador Mais Brandes. Internet está ruim. Não entendi, excelência. Minha internet estava ruim. O senhor vota contrário? Eu registro o voto. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Décio Marbrioli. Voto contrário também. Voto questão contrário, presidente. Questão de ordem, vereador Dr. Sérgio. O voto é contrário, senhor presidente. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Varley Filhinho. O voto também é contrário.
Registrado o voto de vossas excelências, 4 votos, eu declaro encerrada a votação neste momento. Estando encerrada, apenas 4 votos contrários, demais votos favoráveis, está aprovado o projeto de lei. Item 2 das urgências. Neste momento, passaremos à terceira urgência apresentada, assinada por 13 vereadores, número regimental para sua apreciação. Eu solicito ao secretário que faça a leitura do requerimento de urgência. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, pedido de urgência especial, nos termos do artigo 243, seguinte do regimento interno desta casa, requeremos a vossa excelência, após ouvir do plenário, a tramitação em regime de urgência especial da seguinte matéria. Projeto de lei número 162/2020, autoria excelentíssimo senhor prefeito municipal, Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben. Mensagem número 26/2020, dispõe sobre autorização ao executivo municipal para promover a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente no valor de R$ 420.292, para fins que especifique da outras providências. O pedido de urgência da matéria fundamenta-se na própria mensagem que acompanha a matéria. Sala das sessões, 15 de setembro de 2020. Aí. Terminado. O número regimental para sua apreciação e com requerimento de urgência, eu coloco o requerimento de urgência em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Vereador Décio Marmelari, contrário. Vereador Márcio Brenes, vereador Dr. Sérgio, 3 votos contrários. Vereador Valei Faria, o filhinho, 4 votos contrários. Eu declaro encerrada a votação. 4 votos contrários, demais votos favoráveis. Está aprovado o requerimento de urgência. Neste momento, passaremos a colher os pareceres da comissão. Comissão de Justiça e Redação. Vereador Ronaldo Mendes, o parecer de Vossa Excelência. Vereador Rudinei Lobo, parecer de Vossa Excelência. O senhor pode registrar. Favorável. Obrigado, Excelência. Vereador Joel Cardoso. Favorável, presidente. Registrado. Parecer da Comissão de Justiça e Redação, parecer favorável. Comissão de Finanças e Orçamento, Rudinei Lobo. Favorável. Vereador Ulisses Gomes. Favorável, senhor presidente. Professor Edinho. Favorável, presidente. Com os votos favoráveis da Comissão de Finanças e Orçamento, está aprovado também. Comissão de Justiça e Redação, redação final, os mesmos votos da Comissão de Justiça e Redação, está com pareceres favoráveis. Sendo assim, os pareceres são favoráveis à apresentação do projeto de lei. Coloco em discussão o projeto de lei 162 de 2020, de autoria do prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, que dispõe sobre autorização ao executivo municipal para promover a abertura de crédito adicional e especial no orçamento vigente, no valor de R$ 420.292. Para fins que especifica e dá outras providências. Está em discussão, não havendo oradores, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Um voto contrário do vereador Décio Maviroli, vereador Sérgio Rosa. Construir novas materiais, está certo. E continuar falando, construir novas materiais, vírgula. Ampliação de vários. Estou ligado, vereador contrário do vereador Filhinho. Contrário, vereador Márcio. Vereador Márcio Brianês. 4 votos contrários. Eu declaro encerrada a votação neste momento. 4 votos contrários, demais votos favoráveis. Está aprovado o projeto de lei. Vamos para o 4º e último pedido de urgência. O requerimento de urgência está assinado por 13 vereadores, número regimental para sua apreciação. Nesse sentido, eu solicito ao vereador João Maioral que faça a leitura na íntegra do requerimento de urgência. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, pedido de urgência especial, nos termos do artigo 243, seguinte do regimento interno desta casa, requeremos a vossa excelência, após ouvido o plenário, a tramitação em regime de urgência especial da seguinte matéria. Projeto de lei número 163/2020, autoria do excelentíssimo senhor prefeito municipal, Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben. Mensagem número 27/2020. Altera a denominação dos bens públicos,
sem alteração de uso, para o que consta. O pedido de urgência da matéria fundamenta-se na própria mensagem que acompanha a matéria. Sala das sessões, 15 de setembro de 2020. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador João Maioral. Eu gostaria, antes de votar esse pedido de urgência especial, do que trata realmente isso aqui, a lei, que antes eu não tenho a cópia da lei aqui na íntegra, e eu fiquei... Sim, vereador, eu vou pedir até que mande para os senhores, mas posso até dar uma explicação aqui rápido, né? Sim. Ele altera a denominação dos bens públicos sem alteração de uso. Então, o sistema de lazer número 6, que denomina Portal Bordom 2, a sítio Avenida Carlos Basso 522, passa a denominar Praça Bordom 2. O item 2, o sistema de lazer número 2, loteamento, denomina Jardim Barcelona, cito a rua Oscar Silvio Luiz, número 105, passa a denominar Praça do Jardim Barcelona. 3, o sistema de lazer 6, do loteamento denominado Jardim Cerno 2, situado à rua Saúde, número 622, passa a denominar Praça Jardim Cerno 2. O item 4, espaço de livre uso comum, sistema de lazer, do loteamento denominado Jardim Maria Antônia, cito Avenida Elzo Zag Menuso, número 1000, passa a denominar Praça Jardim Maria Antônia. Item 5, o sistema de lazer Carlotina Itália, denominação dada através da Lei Municipal 3.682, de 2002, passa a denominar Praça Carolina. É isso, vereador. São algumas adequações da Secretaria de Planejamento do município. Essa praça do Maria Antônia, que muda o nome, ela já tinha um nome, está alterando o nome, só isso não? Não, ela não está nem alterando o nome, ela só está denominando sistema de lazer, porque está como espaço de livre uso, não está criando o nome. Ela está dando forma para isso, de acordo com o planejamento. Então, onde está sistema de lazer, ele está se ampliando para a praça, ou quando é espaço de livre uso comum, ele está criando como sistema de lazer. É uma adequação da Secretaria de Planejamento. Com o número regimental para sua apreciação, o requerimento de urgência está em votação. Os favoráveis ao requerimento de urgência permaneçam como estão, os contrários se manifestem. O voto contrário do vereador Márcio, vereador Dr. Sérgio, vereador Décio Marmiroli e vereador Filipe. 4 votos contrários, demais votos favoráveis, declaro encerrada a votação. Está aprovado o regime de urgência. Sendo assim, olho agora os votos das comissões. As comissões de Justiça e Redação. Vereador Ronaldo, seu voto. Vereador Rudinei Lobo, voto de Vossa Excelência. Favorável. Favorável, vereador Joel Cardoso, voto de Vossa Excelência. Favorável, presidente. Com os votos favoráveis, Comissão de Justiça e Redação, parecer favorável. Comissão de Obras e Serviços Públicos e Atividades Privadas. Vereador Hélio. Mas... Vereador Hélio, ao parecer de Vossa Excelência. Parecer favorável. Parecer favorável, vereador Fábio Ferreira. Fabinho. Parecer favorável, senhor presidente. Parecer favorável, vereador Valdir de Oliveira ausente, com 2 pareceres favoráveis. Está aprovado o parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas. Comissão de Justiça e Redação, redação final. São os votos dos vereadores da Comissão de Justiça e Redação. Pareceres favoráveis. Os pareceres do projeto de lei são favoráveis. Sendo assim, eu coloco em discussão o projeto de lei de número 163 de 2020, de autoria do prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalmen, que altera a denominação dos bens públicos sem alteração de uso para o que consta. Está em discussão. Não havendo oradores, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Voto contrário do vereador Márcio, o vereador Décio, o vereador Valdir Fininho e o vereador... Só 3 agora? 3 votos contrários. Declaro encerrada a votação. 3 votos contrários, demais votos favoráveis. Está aprovado o projeto de lei número 163 de 2020. Ordem do dia. O item 1 da ordem do dia, que é o projeto de lei de autoria do vereador Ney, ele sai da ordem do dia por apresentação de emenda de autoria do vereador professor Edinho. Item 2 da ordem do dia. Discussão e votação do projeto de lei 130 de 2020, de autoria do professor Edinho, vereador Edivaldo Teodoro.
institui e inclui no calendário de eventos do município de Sumaré a campanha de conscientização para vacinação de cães contra a doença sinomose e da outras providências. O projeto solicita ao secretário que faça a leitura dos pareceres do projeto. Comissão de Justiça e Redação, parecer favorável. Comissão de Educação e Saúde, parecer favorável. Comissão de Justiça e Redação, redação final, parecer favorável, senhor presidente. Com os pareceres favoráveis do projeto, eu coloco o projeto em discussão. Não havendo oradores em votação, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado o projeto de lei. Item terceiro da ordem do dia. Discussão e votação do projeto de lei 132 de 2020, de autoria do vereador Márcio Júnior.